Oi, gente! Tudo bem com vocês? Começando agora mais um vídeo aqui no canal. Começando mais um vídeo por aqui e hoje, gente, é um vídeo muito especial porque eu comprei e chegou minha máquina de costura. Oh, glória! Eu tava muito ansiosa mesmo. E eu acabei de receber ela, então agora, hoje é quarta-feira, são o quê? Umas 10h30 da manhã, por aí. Acabei de receber ela e vim gravar um unboxing pra vocês, né? Que, enfim, eu achei muito legal, uma, pra registrar esse momento, porque provavelmente ela vai ser minha companheira por longos e longos anos. É, a gente sabe que máquina de costura dura muito tempo, principalmente pra mim que não trabalho com costura. A costura é um hobby pra mim, né? Então eu sei que ela vai, com certeza, me acompanhar por muito tempo e talvez, se Deus quiser, eu passe pros meus filhos ou filhas, enfim. Mas enfim, né, gente? Então eu vim mostrar pra vocês porque uma máquina de costura não é uma coisa que a gente compra a cada 3, 4, 5 anos, né? A gente acaba demorando mais pra trocar. Então eu vim gravar esse momento para ter registrado e também para você que está pesquisando essa máquina para comprar. Eu achei poucas resenhas, poucos unboxings, então eu resolvi vir gravar para vocês, mostrar a minha experiência para vocês, tá bom? Pesquisei muito para comprar essa máquina, gente, e principalmente porque eu sou iniciante na costura, né? Não tô nem no intermediário ainda, sou bem iniciante na costura. Faço umas coisas porque eu me aventuro, aprendi sozinha o que eu sei, um pouco minha mãe me ensinou também, a minha mãe costura roupa, inclusive, não trabalha com isso, também faz só por hobby, mas ela aprendeu vendo a minha avó e eu foi da mesma forma, foi vendo a minha mãe que eu aprendi. Acabei me interessando principalmente hoje que tô, né, aqui em casa. Depois que eu saí do trabalho, eu agucei muito mais esse meu lado do artesanato, sabe? Pra quem me conhece já aqui no canal sabe o quanto eu gosto de artesanato. Eu sei fazer bordado, crochê, sei costurar, sei fazer várias coisas. Então é uma coisa que eu queria muito, porque eu usava a máquina da minha mãe. A minha mãe também é uma Singer. A da mãe é uma Singer Starlet 6660. Muito boa, por sinal, tá? Só que ela é toda eletrônica. Só que ela é pra... Como ela é toda eletrônica, ela é pra trabalhos mais leves, né? E como eu faço costura criativa, a minha parte, a parte que eu gosto da costura, não é roupa nem nada. É a parte criativa, costura criativa. Ou seja, suplar coisas de mesa posta, almofada, esse tipo de coisa, necessaire, esse tipo de coisa que eu gosto de fazer. Então, eu quis uma máquina mais forte, né? Porque, querendo ou não, nesses trabalhos a gente acaba fazendo muitas peças com várias camadas de tecido, com zíper que tem que passar e tudo mais. Então, na da minha mãe, eu normalmente ia passando só no volante, sabe? Nessas partes muito grossas. Claro, vou continuar fazendo isso, mas, querendo ou não, ela é uma máquina mais leve, ela é uma máquina mais delicada, né? Então eu queria uma máquina que juntasse as duas coisas, porque eu gosto muito dos pontos decorativos, mas eu queria uma máquina forte também. Então pesquisei muito, gente, muito. Primeiro eu tava olhando a Singer Facilita Pro, que tem três modelos, né? Tem a 4411, 4423 e 4432. Eu tava olhando a 32 por ter mais pontos decorativos também, porque pra mim é muito importante, né, os pontos decorativos. E acabei pesquisando, eu tava pesquisando, já tinha decidido que eu ia comprar uma Facilita Pro, que é uma máquina mecânica, né, então ela acaba sendo mais forte pra certos trabalhos, que seria o meu caso. E eu descobri que existia como se fosse a Facilita Pro, porém para trabalhos mais pesados e que fosse também eletrônica. Essa máquina, ela junta a máquina eletrônica com a máquina mecânica. Então é super forte, ela é toda, a parte interna dela é toda de ferro, né, toda de metal, enfim. Então ela é uma máquina bem forte.
Não abri, vou abrir aqui agora com vocês. Sem mais enrolações, eu comprei na Amazon, tá, gente? Eu vi muita gente falando muito bem de comprar lá e descobri que ela veio direto da Singer. Então é como se eu tivesse comprado no site da Singer, porém com um prazo muito menor de entrega. Eu comprei ela na segunda-feira de manhã e hoje, quarta-feira de manhã, ela já tá aqui em casa. Então foi muito rápido e tô muito feliz, gente. Ai, vamos abrir, pelo amor de Deus. Vou deixar o link aqui na descrição de onde eu comprei, tá? O link da máquina, tudo certinho. Então, gente, vamos lá. Nem falei, né? Mas a minha é a Singer Heavy Duty ou Heavy Duty, né? 6605C. Tem a 6705C e a 6805C. Elas têm uma tela maior de display aqui, né? E tem mais pontos, tá? Cada uma tem um pouco mais de pontos. Mas essa daqui, gente, tem 100 pontos. E eu, 100 pontos, nem eu vou conseguir usar todos esses pontos. E uma coisa que eu gostei muito é que ela faz casa de botão em um passo também, tá? Então me ajuda bastante do que ficar ali arrumando a máquina pra poder fazer a casa de botão. Mas enfim, sem mais delongas, vamos abrir essa caixa e ver o que tem aqui dentro. Abrindo aqui, gente, acabei de abrir aqui com a tesoura. E já estou vendo o manual de instruções, gente, tá? Muito importante ler o manual antes de usar, eu vou fazer isso. Enfim, gente, manual de instruções em português, o que é muito importante, né? Eu não sei se a Singer é brasileira, eu acho que não é, se eu não me engano não é brasileira, né? Mas, enfim, gente, vamos lá. Ai, gente, eu tô tão feliz. O meu marido sabe o quanto eu tava esperando por essa máquina. Quando eu vi hoje de manhã cedo no aplicativo da Amazon, que hoje ia chegar, gente, a minha vontade era ficar lá na janela esperando chegar. Ai, ai, então vamos lá. Veio aqui um pacotinho com os acessórios, tá? Todos os acessórios aqui dentro. Já, daqui a pouco eu já mostro pra vocês mais de pertinho. E aqui, ai, peraí, gente, aqui, ó. Aqui temos o pedal, né? Pedal pra te controlar a máquina. Esse modelo não tem aquele botãozinho que tu aperta e ela costura sozinha. Esse modelo ainda é no pedal. Eu gosto, já sou acostumada, então pra mim não vai fazer falta. Mas os outros dois modelos dela, que são o 67 e 68, tem já essa opção, tá, gente? Então a minha não tem. E veio também a capinha dela, né? Muito importante. É uma capinha de TNT. Aqui. Pra poder guardar ela bem direitinho. E deve ter o cabo de força por aqui. Aqui, ó. Aqui está o cabo de força, que é onde vai na tomada, tá? O pino dela é pino comum. E muito importante dizer pra vocês, gente, ela é bivolt, tá? Então, por exemplo, você que é professora, vamos supor, de costura e tem que ir para vários lugares do país, então acaba sendo bem prático, porque tu não vai precisar comprar um transformador para estar carregando a tua máquina, então é bem legal. E agora, gente, vamos tirar a máquina daqui de dentro. Ó, levantei aqui para mostrar para vocês, ela vem bem embaladinha, super embaladinha, e eu vou puxar ela pela própria alça que ela tem aqui. Então vamos lá. Opa! Vou virar aqui pra ela ficar de frente. E, gente, aqui só vou tirar o isopor. Nossa máquina, gente. Vamos lá. Ó, gente, então, aqui está a máquina. Eu gostei, assim, no começo, ela não é, claro, das mais lindas, né? Uma máquina mais linda, mas eu queria mesmo a força e a resistência dela. Então, não olhei pra isso, não olhei pra beleza de máquina. Se eu fosse olhar, não é uma máquina que me agrada esteticamente. Mas o importante pra mim é a durabilidade e a força dela. Então, aqui, gente, heavy duty significa trabalho pesado, tá?
Então, ela é uma máquina para trabalho pesado. Então, por isso eu comprei ela e por ela também ser muito mais rápida e mais forte, tá? Se eu não me engano, ela é de 90 watts. Se eu não me engano, tá? Posso estar enganada. E ela faz mais de 1.000 pontos por minuto, tá? E assim, gente, vamos lá. Muita gente vai falar: Gabi, tu é iniciante, não precisava de uma máquina dessa, né? Mas, gente, como é uma máquina que eu não pretendo trocar por muitos anos, daqui um tempo eu já não vou mais ser iniciante, né? Então eu preferi comprar uma máquina já que fosse de um intermediário para avançado aí, para eu não sentir falta de trocar uma máquina depois. Então eu gasto uma vez só, vou gastar uma vez só. Fiz o investimento, né? E, gente, além de tudo, tava na promoção no Amazon, tá? Ela tava comparando com as máquinas aqui na minha cidade, ela estava com R$ 1.000 de diferença. Ela estava R$ 1.000 mais barata, porque essa não é uma máquina das mais baratas, né? Então vamos lá, gente. Vou mostrar ela aqui de pertinho para vocês. Vou pegar a câmera na mão para poder mostrar ela bem de pertinho. Ó, gente, aqui a máquina, né? Coloquei aqui nesse meu cortador pra, enfim, não arranhar a mesa, né? Mas vamos lá. Aqui é onde a gente enche a bobina, tá? Só colocar aqui pro lado que enche a bobina direitinho. Aqui tem o suporte para colocar linha, tá? Para colocar um cone maiorzinho, aqui dá para colocar. Alça para transporte, gostei muito dessa alça, super prático, né? E aqui é onde a gente vai passar as linhas, tá, gente? Tudo bem enumeradinho, tudo bem certinho. Ó, vou mostrar para vocês. Ó, tudo bem enumerado, então é bem tranquilo de passar a linha, tá? Aqui, gente, faz a pressão da sapatilha, tá? Então é a pressão que a gente vai colocar em cima do tecido, é essa hastezinha aqui. Já aqui, gente, é o seletor de tensão da linha, tá? Então, aqui que a gente vai alterar a tensão da linha conforme o ponto que a gente vai usar, tá? Então, parte de cima é isso daqui. Já aqui na frente, nós temos os pontos, tá? Aqui tem, então, 100 pontos, né? Contando com o 00. Então, são dois pontos retos, tá? Tem, enfim, zigue-zague, reta, tem vários pontos decorativos. Olha que lindo, gente, esses de coração. Que coisa mais linda. Eu amei esses pontos dela. Então, vou usar bastante aí nos meus trabalhos, né? Que eu faço. E aqui, gente, é onde a gente seleciona os pontos, tá? Aqui a gente vai escolhendo os números do ponto. E aqui é o menu, tá? Nesse menu, a gente vai escolher aqui o ponto, primeiro. Segundo, a largura do ponto e o comprimento do ponto, tá? E além disso, aqui embaixo tem essa plaquinha que mostra todos os pontos e qual o calcador certo para usar em cada ponto, tá? Os calcadores já vêm todos com a máquina, não precisa comprar calcador. Já vem todos ali junto com os acessórios que eu vou mostrar para vocês. Então, super legal. Tá? Aqui, vem esse papelzinho, né, para proteger. Deixa eu até tirar aqui para mostrar para vocês. Ó, gente, aqui ela é toda em inox. Gostei muito disso porque ajuda, facilita na hora de escorregar o tecido para trás. E aqui, né, fica a bobina. Uma coisa que eu gostei muito foi que a bobina é aqui em cima. Eu moro em apartamento e normalmente as máquinas com bobina aqui em cima, deitadinhas assim, elas são mais silenciosas, então vai me ajudar bastante, tá? Veio já uma bobina aqui dentro, inclusive já vou tirar. Ó, já veio uma bobina aqui. E é assim que se coloca e tira essa plaquinha, tá? Só encaixada, se quiser tirar, aperta esse botãozinho aqui pro lado, que ela sai para você poder trocar a bobina, tá? Então veio o pezinho aqui certinho. Tem passador de linha, tá bom? Já veio com a agulha também. Se eu não me engano, esse é o pé de linha acetinada. Não tô. Posso estar enganada, mas se eu não me engano é. O pé comum eu acho que tá guardado junto com os outros acessórios. E uma coisa muito legal dessa máquina é que ela tem aqui um porta-objetos, tá? Então tu pode guardar pique, bobina, enfim, pincel, desmanchador de linha, tudo aqui dentro.
que fica super prático pra poder pegar de volta. E também dá pra tirar essa parte pra poder fazer costuras tubulares, tá? Bainha de calça, manga, enfim, pode colocar aqui dentro. Fica bem mais fácil de poder costurar, tá bom? Então, gente, olha que linda, maravilhosa. Tô muito feliz com essa compra. E agora eu vou mostrar os acessórios que vieram com ela. Então, gente, de acessórios aqui, vamos lá. Veio primeiro um pacote, tá, de agulhas. Aqui vem a agulha 9014, tá? Vem 3 unidades aqui dentro, além da agulha que tem já na máquina. Lembrando que ela é forte, sim, mas para costurar jeans, outros tipos de tecido que são mais grossos, tem que trocar a agulha, tá? Esse daqui é a agulha que a gente normalmente usa para algodão, tricoline, esse tipo de coisa, tá bom? Esse tipo de tecido. Vieram 4 bobinas no total, né? Porque já veio uma na máquina, então vieram 4 bobinas para ela. Também veio esse pincelzinho para poder fazer a limpeza da máquina por dentro, ali limpar a bobina e tudo mais. E, gente, aqui você tira o desmanchador de costura, tá? Esse desmanchador é maravilhoso. Eu uso muito da minha mãe, que veio na máquina dela. Então, fica aqui juntinho os dois. Também veio aqui um outro suportezinho pra linha, pra ficar em pé em cima da máquina. Ali em cima tem um furinho que a gente encaixa. E além disso, gente, ali naquele suporte que já vem na máquina, a gente coloca esse conezinho, né, pra poder segurar a linha ali, tá? Então também vem essa pecinha junto pra poder segurar a linha, pra ela não soltar da máquina. E vem esse feltro também pra colocar aqui. Veio também essa chave de fenda, seria, né? É uma chave de fenda pra poder abrir, enfim, trocar de agulha. Então a gente usa pra abrir os parafusos da máquina pra fazer limpeza também. Então vem com esses dois lados. E aqui, gente, vem os calcadores, tá? Vou mostrar pra vocês aqui os calcadores que vem. Gente, acabei de verificar aquele calcador, ou seja, calcador, pé, sapatilha, tem vários nomes, né? Eu falo pé, mas vamos lá. Aquele que está na máquina, ele é o de uso geral mesmo, tá? Não é o de ponto acetinado, tá? Então, é aquele mesmo, é o de uso geral. O de ponto acetinado é esse daqui, que ele é tipo de acrílico, tá? Então, vem esse daqui. Vem também o de casa de botão em um passo. Você coloca o botão aqui nessa parte. É super legal, gente. Você coloca o botão aqui nessa parte, deixa ele bem do tamanhozinho direitinho. E a máquina automaticamente vai fazer a casa do botão do tamanho perfeito pro teu botão, tá? Super legal. Então, essa daqui é a sapatilha pra casa de botão. Essa daqui é a sapatilha para zíper, para pregar zíper. E por último, essa é uma sapatilha de bainha invisível. Nunca vi essa sapatilha, não sei nem como usa, mas quero aprender para poder fazer e posso mostrar para vocês, tá? Nas minhas aventuras aí de costura. Então, esses foram os acessórios que vieram com a nossa máquina. Além disso, eu acabei esquecendo de falar para vocês desses dois botões que tem aqui embaixo, tá? Esse botão de baixo é o botão do retrocesso, então é só apertar aqui que ele faz o retrocesso. E esse botão aqui de cima é a posição da agulha. Se você, se a agulha estiver pra cima e você apertar, a agulha vai descer. Se você apertar de novo, a agulha vai subir, tá? Muito legal pra poder fazer voltas de tecido, onde a gente tem que virar o tecido com a agulha. Então, eu gostei muito porque eu faço muito isso. Então, pra não ter que ficar mexendo aqui no volante pra descer a agulha, é só apertar aqui que ela desce ou sobe sozinha, tá? Liguei a máquina aqui pra gente poder ver na tomada. E ela faz esse barulhinho mesmo, é normal. E, gente, aqui pra poder mostrar pra vocês, ó, eu aperto aqui e ela desce, tá vendo? A agulha,
aperto de novo e ela sobe. Achei muito legal isso. É, tá funcionando direitinho, graças a Deus, todos os botõezinhos aqui. E, gente, vou só regular aqui mais ou menos, pra só mostrar aqui pra vocês como funciona mesmo a parte dos pontos, tá? Vou querer essa... Vamos supor que eu quero esse ponto número 7. Vou colocar aqui. Escolhi o ponto 7. A agulha já está arrumada pro ponto 7. Quando eu clico aqui no menu, diz a largura do meu ponto, tá? Então, a largura do meu ponto aqui tá 5. Eu posso diminuir, posso aumentar, sem problema. Fica a meu critério, eu vou testando o ponto até ficar do jeito que eu quero, tá? E aqui é o comprimento do meu ponto. Então, eu posso fazer ele mais comprido ou mais curtinho, dependendo do quanto eu quero, tá? Cada ponto tem os padrões diferentes de largura e comprimento, tá? Então, você vai, enfim, ir testando pra poder ver como você vai querer fazer, tá bom? Então, é isso, gente. Acho que eu mostrei tudo aí pra vocês. Como funciona. Ah, uma coisa legal. Ela tem... aqui no ponto reto, ela tem dois pontos retos. O 00 e o 01. O primeiro ponto reto, que é o 00, a agulha fica centralizada no meio do nosso calcador, tá? No 01, vocês estão vendo que a agulha aqui tá mexendo? Ó. No 01, a agulha, ela fica pro lado esquerdo. Ela vai lá pro cantinho esquerdo. Mas se eu alterar aqui na largura, vocês estão vendo que a agulha tá mexendo? Então, eu posso colocar a agulha onde eu quiser. Porque o ponto reto, ele não tem largura, né, gente? Então, se eu mexo na largura, eu só vou mexer aqui a posição da agulha. Então, se eu quiser colocar ela mais pra esquerda ou mais pra direita, fica ao meu critério, tá? Então, é isso, gente. Acho que mostrei tudo aqui pra vocês. Nos próximos vídeos, vou mostrar costurando nela, com certeza. Então, se você quiser acompanhar essa minha saga com a minha nova amiga, que é a Singer Heavy Duty, seja muito bem-vindo aqui no canal. Se inscreva aqui no canal, você vai ser sempre muito bem-vindo por aqui, tá bom? E é isso, gente. Assim, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de abrir essa compra tão importante pra mim, comigo. Espero que tenha ajudado também a tirar as suas dúvidas, né? Pra poder escolher se você vai comprar mesmo essa máquina, ou se vai querer uma 67 ou uma 68, ou até se vai querer alguma outra. Então, espero muito que tenha ajudado vocês aí, tá bom? Se você tem uma máquina dessa, me conta aqui embaixo, você gosta? E com certeza nos próximos vídeos teremos costuras nessa máquina maravilhosa que agora vai virar o meu xodó. Tá bom? Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Se vocês tiverem alguma dúvida, podem deixar aqui nos comentários que eu vou tentar responder o melhor possível pra vocês. Então é isso, gente. Um super beijo. Deus abençoe muito, muito, muito a vida de vocês e tchau!